bobeira. E a piada faz dar leveza a qualquer assunto que a gente... Eu acho que é o grande intuito na minha, no meu ofício de ser humorista é transformar qualquer assunto pesado em mais leve para a gente poder conversar com mais naturalidade. Sim. E é isso que eu falo. E armário, por exemplo, é um assunto que a gente tem que tratar com mais naturalidade, não é? Com mais leveza, né? Não é? Um armário mais leve, né? Sim. Afinal de contas, poderíamos dizer que também nós somos armários. O que é que a gente está guardando nesse armário? Pois é. Coisas pesadas, coisas leves. O que é que a gente está largando? O que é que a gente não está largando? Hoje, né? Que esse aqui é gravado, mas hoje eu lancei lá no... É gravado? Não, é ao vivo. Não, não é. É gravado. Esse é não, gravado? É ao vivo. É gravado. É ao vivo. Pau ímpar. Vai. Não, é porque hoje eu até postei lá no Instagram a reflexão que era... Um conto, né? Eu gosto de trazer uns contos assim. E aí, o conto era de um cara muito, muito rico que decidiu que queria ser discípulo de Buda. E aí, ele vai até o encontro de Buda. Só que ele leva um vaso maravilhoso, pintado com ouro. E quando ele entrega para o Buda, no dia que ele vai lá pedir para ser discípulo, o Buda olha para ele e diz: larga. E o cara fica olhando sem entender nada, segurando aquele vaso, ele larga. E o cara segurando o vaso, ele larga. Aí o cara solta o vaso, aí o Buda olha pra ele e diz: larga. Você não largou. E aí eu fico pensando, o que é da nossa vida que a gente não tá largando? Que se a gente largasse, nossa vida fluiria com muito mais facilidade e alegria. É apego, né? É apego, talvez. Você também pensa, vocês e você que tá aí assistindo... que a vida, a gente vai acumulando coisas, né? E vamos pensar que é uma mochila. Ou um armário. E que a gente tem que carregar. Então, quanto mais a gente carrega coisas, mais pesada está essa mochila. Então, melhor ainda, se a gente tiver nessa mochila que tem um peso, guardar o que te dá alguma orientação, algo que soma. E o que... Você viveu de ruim, que não foi tão bom, né? Vamos dizer, para não dizer ruim. O que não foi tão bom, você vai largando. E fica só com as experiências. Não. A experiência é mais leve. Joga na mochila. Mas eu acredito que mesmo as ruins, né? Que são de frequência baixa, sei lá. Elas servem para alguma coisa, óbvio. Cara. Não é para tu largar e deixar virar um trauma, um bloqueio. Mas é isso que eu falo. Guarda. Acho que a gente tem que largar tudo. Mesmo as boas. Acho que a gente, mesmo as boas, pra vir novas boas também. É, olhar também. Pro presente, né? A gente não... acho que esse julgamento do bom e do ruim, ele é delicado, né? Porque é isso, como você tá falando, muitas vezes uma experiência ruim, ela é importantíssima para que haja uma mudança na minha vida, de escolher novos rumos, de refazer a rota, de trazer novas possibilidades. Assim como... experiências que a gente julga também boa, né? Porque a gente está sempre julgando dentro de uma perspectiva muito pessoal, individual. E está tudo certo que seja assim, porque de fato a vida é assim, as verdades, elas são individuais. Nossas crenças, elas vêm das nossas influências. E aí existe uma gorila, né? Que uma espécie de gorila, que ela vai lá, monta... Caminha, aí monta com galhos, ela vai colhendo galhos e monta tipo uma oca. Aí ela dorme, no dia seguinte ela precisa chegar em outro lugar. E ela vai e larga aquela oca e caminha. O João de Barro faz a mesma coisa, ele junta o barrinho, monta a casinha. Depois que ele resolveu o que tinha de resolver, passou o inverno, as chuvas e tal, ele vai para outro lugar, ele migra para outro lugar. E assim vai, acho que a gente tem que... É isso, é o desapego, é exatamente isso, é pensar de uma maneira diferente que eu pensava antes. E que, ok, porque a gente pode estar com um pensamento fixo numa história, numa expectativa de vida, e daqui a pouco você mudar. Por exemplo, eu ter conhecido a Dredd, muitas coisas mudaram na minha cabeça, e que para mim são importantes. É bom... Eu costumo falar isso aqui. Mesmo não sendo, mesmo não vivendo, você compartilha isso. Eu não sei exatamente o que é estar no corpo da Dredd, principalmente porque ela é maravilhosa, tem 1,99m de altura. E é muito incrível você ter essa experiência que você absorve. São trocas, né?
trocas. A gente está aprendendo, trocando o tempo inteiro.